contra Marisa Lyon como primeira madrinha de A Jornada dos Príncipes. E também tem uma outra notícia muito boa, como você já viu. Está o sucesso, Príncipe, também. Depois nós vamos trazer essas novidades, porque vem esse selo maravilhoso da marca Lagoinha. Bom, senhoras e senhores, a temática desse ano, Rafinha, é o sonho. O tema do Leilão Celebridades desse ano é o sonho. E por que não reviver um pouco da sua própria história? Pois, através dela, Marisa percebeu que muitos a possuem. E desta forma, ela pode celebrar esse momento e inspirar tantas pessoas a sonhar e a concretizá-lo hoje. Com a sua marca, o seu nome,
Mas tem coisas que vão além dos nossos. O trabalho é além do sonho do Criador. Quando há 20 anos atrás, quando eu conheci com o Paulo e comprar uma cobertura de Charles, e pensar em realizar um trabalho, quando começar esse trabalho, e fazer todo esse trabalho que está aqui agora, que vocês vão ver, toda essa genética, a gente pensava realmente nesse sonho. Mas se eu quero ir no tampa, no livro, é além dos nossos sonhos. Não é, Patrícia? Com certeza. Thank you.
anel de abertura nessa maravilhosa. Muito obrigado realmente pelo carinho, pelo prestígio. A audiência bombando, graças a cada um de vocês. Eu convido, por gentileza, compondo a nossa abertura dos pavilhões, trazendo a bandeira mais bonita do mundo, né? A bandeira do Brasil, o cavalo insano do peito. Grande campeão nacional, o cavalo fundo de marcha. Bem-vindo ao trabalho de vocês. O hino nacional brasileiro.